sinceramente. Ah, outra coisa. Oh, Jardim, não te assustes, mas... Oi? Boa, Rui. Boa, Rui. Isto aqui, tipo, não faz nada ao barco, quase. Isto... Não, é mais panic inducing do que outra coisa. Eu fiz de propósito só para ele ver, tipo, que é okay. O efeito. Não... Vai alastrar. Vai lá, apaga o teu fogo. É muito simples. Quando o barco está com mais coisas a arder, pode ser tipo chato quando estás a lidar com muita coisa ao mesmo tempo, estás a ver? Ui? Skelly. Skelly ship. Jardi, sobe. Vai nos dar spawn ao barco. Vamos lutar. Do lado... Esquerdo. Quem anda à frente aí, Jardi? É só disparar mesmo. Aponta mais para baixo. Já vi. Se calhar não tanto para baixo. Já não. Deixa-se afastar um bocado. Olha. E Megalodon, foda-se. Mais nada mesmo. Já. Também já tivemos o Kraken, não é? Yeah, agora ele ainda não viu nenhum e está a ver os dois ao mesmo tempo. Imagina. Eles já estão aí, não já? Ok. Eles aceleraram imenso. Ah, esses já estão aí, já. Já foram, já foram. Não dispares mais. Olha, não é? O Megalodon deles estava, filho. Ah, está neles? Estava neles, agora vai a ficar em nós. Eles já foram, filho, já foram. Música estamos já a arder, alguns. É, é à frente, ok. Eu resolvo. Jardim, ataca o Megalodon. Ok. Peraí, vamos primeiro apanhar o loot, filho. Olha, eu vou aí à água então. Está espetacular, meu. Olha, o loot vai dar spawn em mim, ok? Ok. Em ti. Então temos que travar. Yeah. Aí, vamos rápido, vamos. Já está a subir? É aqui onde eu estou. Ok, Rui, volta. Eu preciso de ir aqui, filho. Está aqui. Já subiu, está tudo bem. Estou a vê-lo. Estamos no sítio ideal. Aliás, até podemos ficar ancorados, que é por causa do Megalodon. Yeah. Okay. Não temos tempo das bolas de canhão, por isso vamos ter que fazê-las contar. Temos algumas ainda. Olha, ancorados. Sim. É melhor que assim eu apanho o loot enquanto vocês lutam com o Megalodon. Eu junto com este rapidamente. Foda-se, a sério? Jardi, quando vires o Megalodon, dispara para ele. Com tiros de pistola por agora. Ah, tá bem. Foge. Atacar, foge para lá para baixo. Boa. Eu caí. O Wings já foi. Reparem. Olha, Jardi, anda a reparar agora comigo. Hã? Anda a reparar o barco em baixo. Madeira. Sim, no meio. Ah, está aqui. Sim, vai lá, experimenta. É, tens que manter-me pressionado para ir preparando. Ah, tá, pronto. Dá aí um último bucket. Foi só ali buscar a storage. Ok, mais 32 balas de canhão. Vou ser atacados outra vez? E aí? Fui borda fora. Atacados por quê? O Megalodon. Jesus. Um tubarão a partir por nada pelas traseiras. Borrei-me todo agora. O que é que está bom? Estou a cá embaixo. É, repara. Down. Borrei-me tudo agora, meu. Que estupidez. Está mais cheio.
Olha, Jardi, quando viste muita água que já está a passar pelos joelhos, avisa. Nós temos de dar um bucket para testar. Okay, é que senão o barco afunda. Tem muita atenção a isso, porque quando metemos muita água e a estamos a meter mais rápido, é... Rui, preciso ter de novo os canhões para o caso dele atacar outra vez. Não. Preciso de comida. Foda-se, filho. Eu senão ia morrer. Não ias, porque íamos dar Eu sei o que é que querias fazer, mas eu não conseguia porque eu tinha morrer. Olha, Jardi, dá um bucket, faz favor. Estou a tirar. Pronto, agora vai aos canhões ajudá-lo. Então eu vou ajudá-lo. É que ele está, peraí, que ele desapareceu. Aí. Atrás? Não. Está atrás. Lado esquerdo. Está atrás, ok. Fui. Já. Opa, ataca. Tá, boa. Grande tiro. Olha aqui. Já foi. Nice. Vou apanhar aquele outro. Matar a âncora. Espera aí que vou apanhar este outro lá atrás. Que tu não apanhaste. Ok, ok. Então vai indo que eu vou indo para o Megalodon. Jardi, quando matares a âncora, atira-te para a água aqui comigo, que é para irmos apanhar este loot, que ainda falta alguém. Tá bem.